Um enredo de novela. O que tu tá pensando, seu pedófilo, seu doente? Onde já se viu fazer uma coisa dessa com a minha menina? Minha menina tem 13 anos. Com atores dignos de um Oscar. Como é que é, seu sem vergonha, desgraçado? Eu peguei tudo, as tuas conversas com a minha filha de menor ali, seu vagabundo sem vergonha, viu? Eu vou dizer pra ti, amanhã eu vou na delegacia. Não fossem criminosos se passando por mães, pais e policiais. Eu quero que o senhor registre uma ocorrência aí e eu acho que esse desgraçado tem que botar ele na cadeia. Não se engane, estas imagens não foram feitas em uma delegacia. Foi um cenário montado em que várias pessoas se passavam por vítimas, delegados e investigadores. Naquele caso de pedofilia virtual, o senhor quer que eu lance no sistema, quer que eu dê por encerrado. Todos esses vídeos são, na verdade, várias partes de um mesmo crime de extorsão, mais conhecido como o golpe dos nudes. Primeiro, eles criam um perfil falso de mulheres nas redes sociais, em especial o Facebook. Essas mulheres passam a adicionar alguns homens, né, alguns homens de meia idade, geralmente, né, e fazem, os criminosos acabam fazendo uma prévia investigação de alguns desses homens, né. Eles adicionam ele como amigos, começam a conversar como se tivessem um relacionamento, primeiro pelo Messenger, depois acabam trocando telefones de WhatsApp. No WhatsApp eles começam a conversar, essa suposta mulher, essa falsa mulher, acaba encaminhando fotos nuas, né, para esse homem. E esse homem, acreditando que esteja efetivamente no relacionamento, acaba enviando um nude dele também. A partir deste momento, o golpe passa para outro nível. Um suposto familiar entra em contato com a vítima, exigindo valores para que o crime não seja registrado. Primeiro solicitam os valores, né, para fazer esse suposto tratamento psicológico dessa menina. E considerando que ela foi abusada, em tese, né? Posteriormente, mesmo a vítima pagando ou não, né, entra a figura de um policial civil, geralmente policial civil, agente policial ou delegado de polícia, que exige um valor para arquivamento de uma suposta investigação, para que não seja cumprido eventual mandado de prisão contra aquele homem, né, aquela vítima. E aí eles exigem valor para isso, né, para destruição de provas, eventualmente de um celular, né, tem vídeos deles, por exemplo, quebrando um celular como se fosse para acabar com aquela prova do crime. Na chamada Operação Alfarrábio, foram cumpridos 7 mandados de prisão preventiva e 8 de busca e apreensão. A maioria das ordens judiciais foram cumpridas dentro da Penitenciária Estadual do Jacuí, que tem mais de 2 mil apenados. Segundo o diretor da PEG, estelionato tem sido o crime favorito dos criminosos. Em outros delitos, eles ficam expostos neste não, ao anonimato do criminoso, né? E eles têm uma ideia, os presos, de que o crime é quase perfeito. Durante a operação foram apreendidos vários cadernos com anotações produzidas durante os golpes. Em alguns, dados, informações das vítimas. Em outros, logins e senhas de perfis falsos da internet. Mas o que mais chama atenção é que os criminosos também utilizavam um roteiro durante os golpes. Por exemplo, aqui, ó. Sou pai da menina com quem o senhor estava conversando no WhatsApp. Minha filha tem 14 anos de idade. Minha esposa pegou o telefone da nossa filha, viu umas mensagens. Tudo isso para minimizar os erros e fazer com que a vítima acreditasse no que estava sendo dito. Eles utilizam aquele roteiro, né, para evitar qualquer tipo de erro na hora de falar, né, para as vítimas, para tornar, como eu disse anteriormente, tornar cada vez mais fidedigno o golpe, né? Inclusive, eles acabam se atualizando, inclusive, na legislação utilizada, né, dos artigos de lei utilizados para, por exemplo, o crime de pedofilia, né? O artigo do Estatuto da Criança e do Adolescente utilizado, né, para esse tipo de caso. Então, eles acabam botando, né, que a pessoa vai ser presa por aquele artigo de lei em razão de estar cometido crime de pedofilia. Então, eles utilizam cada vez mais meios, né, para que eles consigam coagir essas vítimas, né? 6 pessoas foram presas. Elas comandavam o golpe de dentro das cadeias gaúchas.
mas a investigação continua. A polícia quer saber quem emprestava as contas bancárias utilizadas para receber o dinheiro das vítimas e também quem são essas pessoas que gravaram os vídeos se passando por pais e mães de menores de idade e por delegados e policiais civis. Eles também podem responder pelos crimes de extorsão e associação criminosa. Qualquer denúncia pode ser encaminhada de forma anônima para o 0800-510-2828. Que essas pessoas que emprestam contas, que recebem os valores nessas contas, também podem ser responsabilizadas pelos mesmos crimes que aqueles que estão fazendo, né? Pela extorsão e eventual associação criminosa ou organização criminosa, o que pode dar uma pena bastante alta, né? Então, as pessoas que acham que vão ganhar um dinheiro fácil emprestando sua conta bancária, preste atenção que podem ser responsabilizados por um crime bastante grave. Temos aqui inquéritos onde pessoas depositaram 250 mil reais, outros depositaram 150 mil reais. A gente não está falando de cifras pequenas, são cifras expressivas, né, que acaba auxiliando e monetizando pessoas do crime. E a gente acaba monetizando na boa fé de ajudar um familiar, né? E acaba sendo iludido por uma falta de um simples cuidado em ligar e confirmar. Conversem.